Olá turma, olá pessoal, olá alunos. Temos fala aí o Carlos. Estamos aqui para mais uma análise de mercado, para que você tenha aí uma noção, uma base do que o preço possa fazer amanhã, dia 2 de agosto de 2022. E estamos aqui de costume, tá, pessoal? Todos os dias após o pregão nós fazemos aí esse vídeo de análise para que você possa aí extrair o máximo de conhecimento aqui no canal e possa também aí aprender né, o, o simples, porque o simples funciona todos os dias. Pessoal, desde já pedindo aquela moral aí no canal, deixe o seu like, se inscreva no canal. Já já vamos estar fazendo aí a nossa primeira live tá aqui no YouTube. Junto com a galera, tá, pessoal? Para a gente poder eu, tirar um dia todinho inteirinho para a gente operar, tá, gente? Juntos, ok? Então já já em breve aí falta pouquinho para a gente poder fazer aí nossa primeira live aqui no canal rumo à consistência, gente. O canal foi feito com o intuito aí de ajudar você iniciante e também você veterano, principalmente aqueles Trader que ainda não tiver a oportunidade de fazer um saque sequer no final do mês e não conseguiu aí fechar um mês positivo, OK? Então esse canal foi feito para você. Se você se enquadra nesse perfil, que ainda não é consistente no mercado financeiro, eu tenho o costume de dizer que eu posso te ajudar. Pessoal, lembrando a você aí que que ainda não conseguiu aí fazer o saque, que você ainda não conseguiu ter consistência, você que ainda não conseguiu pegar o time, eu posso te ajudar, onde eu tenho uma sala VIP. E nessa sala VIP, pessoal, eu, eu tenho hoje 65 alunos, onde opera todos os dias comigo, e lá eu ensino o meu operacional baseado em price action, aquilo que me fez virar chave Aquilo que me fez ter consistência, eu compartilho com mais 65 alunos todos os dias. Compartilho minha tela, explico operacional, alvo, risco, gerenciamento dentro do capital, percentual e um pouquinho mais. Beleza? Quer aprender? Quer ter consistência? Quer virar a chave? Na descrição desse vídeo tem vários links onde você consegue me encontrar. Tem aí o canal do Telegram aberto, onde a galera está sempre lá postando os resultados. É, trocando ideia entre eles, também tem aí o grupo do WhatsApp que no momento está lotado, também tem aí o canal aqui do Rumo Consistência e também tem o um Instagram, onde você pode nos seguir, beleza? Pessoal, dá aquela moral, larga o dedo aí no like e vamos para cima para que o YouTube possa reconhecer que o canal está aí agregando conhecimento, valores para vocês no dia a dia. Vamos lá, então, pessoal, para a nossa análise. Hoje um dia fantástico, tá, pessoal? nossa análise de ontem bateu aí mais uma vez 100% de acerto. Embora todo mundo diga que não tem nada 100% no mercado, então eu te convido a conhecer aqui. Fica comigo aí ligado no canal ou me segue lá no Instagram, que eu vou te mostrar aí o 100% todos os dias aí, bonitinho, beleza? Tranquilo? Então vamos para cima. Pessoal, já falei demais. Vamos para a nossa análise aqui simples e objetiva. Estou aqui no mini dólar, tá, pessoal? Mini dólar. Tô aqui no mini dólar no tempo macro diário. E aqui no diário você vê aí que ele já foi testar aquele fundo e está fazendo justamente aquilo que a gente falou no vídeo de ontem. Então, ele vai buscar aqui este fundo aqui, pessoal. Ó, ou este fundo aqui da vela 2, que está aqui, ó. Ou esse fundo aqui da vela 8. Então, aqui tem existe 50% do movimento, ó. 50% do movimento. Nesse movimento, você vê que o 50% está aqui, ó. Ou 50% está aqui nessa direção. E o 38%, mais ou menos nessa direção. Então, você já tem uma base que o preço, mesmo que ele queira continuar caindo, ele precisa, então, fazer o pullback. Ó. Este movimento. Aqui para depois fazer isso. Ou simplesmente vir aqui no 50%, ó. Vim aqui no 50, bater, deixar um topo mais baixo, voltar para testar mais ou menos por aqui assim, deixando um fundo mais alto, aí sim ele pode ir para cima. Beleza? Tranquilo, nada mudou, então a probabilidade aí para o dólar, no momento, é subir para buscar aí regiões de, de defesa, regiões aí de. De 50 ou de 38, tá, pessoal? Vamos lá. É... Aqui eu não marco nada, tá? É só análise mesmo. Análise simples e objetiva. Vou colocar no gráfico de dois minutos, que é o gráfico que nós trabalhamos. É... Aqui, pessoal, eu faço um mapeamento, tá? Um mapeamento máxima e mínima deste gráfico. Então, eu vou operar o futuro. Para me operar o futuro, eu preciso analisar aqui, então, o gráfico de hoje, o gráfico passado. Vamos lá, eu tenho máxima linha verde, tenho mínima linha vermelha. E no meio aí, 50% deste gráfico, deste movimento de máximo e mínimo. Estou vendo aqui já de cara que este mastro de mínimo e máxima. Estou vendo aqui esta acumulação, que posso considerar aqui, ó, bandeira, sem problema. Posso considerar este movimento, ok? Qual a intenção do preço no diário? É vir buscar topo. Se a intenção dele é vir buscar topo, então probabilidade da bandeira aqui, ó. Ok, duplicar o mastro. Show, tranquilo. Então vamos para nossas probabilidades, tá pessoal? Lembrando que não é dica de compra nem de venda, é só análise e estudo. O simples, o mais simples de todos: feijão com arroz. Beleza? Agora, se você quiser aprender o, o meio, o mecanismo por trás dessa análise aqui, é justamente o meu operacional, que eu só ensino na sala VIP. Beleza? Então vamos lá. Posso pegar uma LT aqui desse fundo, passando neste fundo aqui. Ó. Então vou para minhas probabilidades. O primeiro eu vou começar com a compra. Se o preço der com continuidade, amanhã ele vai testar o topo. Rompendo o topo, volta para retestar, tem compra nessa próxima linha para você chegar até aqui. Rompeu essa linha, volta para retestar, compra de novo para buscar novos topos. Aí você tem que olhar para trás e ver onde tem regiões aí importantes. Então acima da máxima, espera o pullback, compra, rompeu, compra e vai embora, Beleza? Tranquilo. Agora para baixo, qualquer movimento que ele abra na linha verde, embaixo da linha verde, que é a máxima do dia, você já sabe que ele fez topo duplo, topo duplo, topo duplo. Você vai enxergar este movimento. Ele abre aqui, cai, pode fechar o gap, bater, voltar deixando aqui um topinho, ó, vende para buscar os 50. Beleza? Se ele abrir embaixo dessa LT que eu acabei de botar, ele vem buscar os 50, você não vai, vai, vai fazer nada. Vai espera ele voltar a fazer um pullbackzinho aqui. Ó. Vai vender com a intenção de romper os 50, voltar a testar os 50, vende mais para buscar aqui a mínima. Perdeu a mínima, você sabe que ele vai para baixo procurando novas mínimas. Ok? Só isso. Como a probabilidade que a gente viu no diário é para cima. Então os movimentos são esses aqui, tá pessoal? Tranquilo, beleza, simples e objetivo. sem enrolação, tá? Direto ao ponto, não precisa complicar. Vamos para o mini índice. Estamos aqui no mini índice no diário. Dá um zoom aqui, fazendo justamente o que a gente falou ontem, tá? Já tinha rompido o topo, agora está voltando para retestar este topinho aqui, ó, essa região. Se eu colocasse essa LT, se colocasse uma LT aqui no diário, você vai ver que o preço está subindo e voltou ali para retestar justamente esta LT. Ó. Ok? Aqui o preço tem que continuar subindo, se for a intenção dele subir. Agora, como nós estamos vendo que ele está voltando para fazer uma correção, eu vou botar aqui Fibo da mínima. Até a máxima, e vou enxergar aqui o movimento do preço. O que ele quer me dizer? O 38 está aqui, 38, e o 50 está aqui. Ó. Mesmo se o preço estiver com a intenção de subir, ele precisa descer primeiro para fazer esta correção. Então, esse seria o movimento que estamos falando desde ontem. Ó. Este é o movimento. Daqui ele pode bater e voltar para subir. Ou simplesmente ir no 50, bater, voltar para subir, ou simplesmente fazer aqui um topo duplo para cair de novo, ou até mesmo 50% do 50. Para depois fazer isso. Ó. Então tem muita água pela frente. Probabilidade no momento, no momento, é vir buscar a região de 38, tá? que é o que ele vai tentar fazer amanhã, no pregão do dia 2 de agosto. Vamos para o gráfico de dois minutos, que é o gráfico que nós trabalhamos e executamos a nossa ex ordem, pessoal. Vamos lá, dois minutos. Faço o um mapeamento máxima e mínima, tá neste gráfico, já tem então aqui a minha linha verde, que é a resistência máxima, e tem a minha linha vermelha aqui, que é meu suporte, minha mínima. E tem uma região de 50% deste gráfico, que é a linha amarela, OK? Após ter feito isso, o mapeamento, eu vou então para as probabilidades que o preço possa fazer amanhã. Aqui você é de cara já consegue identificar aqui, ó, uma LTzinha passando por aqui. Você também consegue ver este movimento aqui, ok? Onde o último candle tenta romper na exaustão. Você pode também estar vendo aqui: ó, um ombro, cabeça, ombro, invertido. Ok? Um ombro, cabeça, ombro, invertido, abaixo dos 50%. E a pernada maior. Outros que podem ser mais ousados. Pode também fazer aqui, ó. Este movimento. Alguns conhecem como triângulo, tá, gente? Triângulo. Mas nesse momento aqui eu não vou usar o triângulo, tá? Se você quiser usar, fica à vontade. Pernada maior. Tranquilo. Ombro, cabeça-ombro invertido. Quem não renova topo tem que renovar fundo. Abaixo dos 50. Beleza. Probabilidade. Posso colocar uma LT lá da máxima caindo? Ó, máxima caindo em cima desse esquema todos aqui, ó. Se eu colocar aqui, eu tô vendo que ele rompeu. OK? Proposital, vou deixar ele rompendo, voltando para retestar e ele vai vir buscar os 50. Se amanhã o preço abrir nessa região, probabilidade, ele vai dar continuidade de movimento para vir buscar os 50. Tem que ter cuidado que aqui é topo duplo, OK? Agora se ele abre dando continuidade de movimento, rompe os 50, aí ele volta a retestar aqui o 50, ó. Voltou para retestar? Você pode comprar para buscar então o próximo topo, que é esse aqui, ó. Próximo topo. Rompeu esse topo? Ou ele bate, volta. Compra de novo para vir buscar a máxima, ok? Em cima dos 50. Compra para buscar a máxima. Show! Embaixo da máxima, ele bate nessa, nesse suporte, volta para fazer pullback. Você vende aqui para buscar os 50. Somente isso, pessoal. Abaixo dos 50, ele fecha o gap, testa essa região, volta a fazer pullback, você vende para buscar a mínima. Perdeu a mínima, é só venda buscando novos fundos. Se ele abrir já na mínima aqui, ó, você só vai esperar ele vir no 50% deste movimento aqui, ó, do gap. Aqui ele bate nesta LT, vai deixar um topo mais baixo, pô, ele vai romper com a intenção de vir buscar o próximo fundo aqui. Beleza? Ou seja, uma dessas possibilidades o mercado vai é, fazer amanhã. Então, não tem erro, pessoal. Agora você preste atenção na hora de fazer o seu trade, na hora que você for clicar. Se você usa algum tipo de indicador, algum tipo de média móvel. Se estiver confluindo, batendo com aquilo que você está vendo, com a análise que você fez ou que você está fazendo no momento, a confluência vai te dar só mais uma certeza daquilo que é para você fazer. Então, você vai lá sem medo e sem achismo. Executa a ordem e vai administrar o teu trade. Beleza? Tranquilo, pessoal. Não pode ter o achismo. Ah, eu acho que vai subir. Ah, eu acho que vai descer. Não, você tem que ter certeza do que você vai estar fazendo. O mercado pode errar, pessoal. Quem não pode errar é você. Então, evite errar. Corra atrás de acertar, beleza? Para que você, acertando, o mercado então erra. Se você errar, o mercado acerta. Show de bola? Não esqueça daquela moral, se inscreva no canal, dá aquele like, compartilhe aí no grupos que você estiver aí pelo Facebook e vamos para cima juntos, rumo à consistência. Começamos a semana já no game. Amanhã será mais um dia da semana aí positivo no game. Lóis aqui nunca mais. Beleza pessoal? Amanhã um dia de bênção, um dia de vitória, um dia de conquista, de muitos game para todos e fiquem todos com Deus.